Lá para o Recife, a justiça pernambucana manteve a prisão preventiva da influenciadora e advogada Deolane Bezerra, depois de uma audiência de custódia realizada ontem. O Joelio Alves traz as informações para a gente ao vivo para contar um pouquinho mais sobre a operação. Joelio, bom dia. Muito bom dia a toda a nossa audiência. Pois é, a Deolane Bezerra e a sua mãe continuam presas. E as irmãs fizeram uma visita ontem à Deolane, mas não conseguiram conversar com ela, viu? Não deu certo essa visita aí. Uma manifestação ali de algumas pessoas, talvez que não tenham muito o que fazer, estão lá alojadas na frente do presídio, né? Gritando, solta a mãe precisa ser solta. Bom, a Deolane se deu mal, veio passar final de semana em Recife, né? No estado, a sua terra natal, mostrando aí, esbanjando exuberância em uma casa de praia, e no final de semana foi presa, aí no começo da semana, foi presa no hotel aqui em Recife. Olha, eu estava fazendo uma pesquisa aqui e é impressionante o número de bets no Brasil. São mais de 300 opções, né, de jogos que são desenvolvidos aí por grandes empresas no ramo, como tantas que estão aí. E o faturamento dessas bets aqui no Brasil, só este ano, está ultrapassando 150 bilhões de reais. Mais de 25 milhões de pessoas estão aí apostando nesses jogos aí, nessas apostas esportivas, nessas plataformas que surgiram aí nesse comecinho aí de ano. Só para você ter uma ideia, em 5 anos, o número de brasileiros que apostaram nas chamadas bets chegou aí a 52 milhões de pessoas. É um número impressionante mesmo, né? E ontem, um dos donos da Bet aí, dessa Bet, da Casa de Apostas Esportes da Sorte, se entregou à polícia, né? Ele, o empresário Darwin Henrique da Silva Filho, dono da Casa de Apostas, se entregou à polícia, né? Foi preso ontem, junto com sua esposa, a Maria Eduarda Filazola. O casal é alvo desta operação, que investiga aí um esquema criminoso, né, em todo o Brasil, lavagem de dinheiro, jogos ilegais, onde também, como a gente falou aí durante toda essa semana, a prisão de Deolane Bezerra, da mãe dela Solange Bezerra, e ontem teve audiência de custódia, ela estava esperando ser liberada, mas não foi. O empresário disse se sentir aí surpreso, diz que tem confiança na justiça, escreveu uma carta e diz que se sentiu prejudicado, né? A defesa do casal pediu um habeas corpus, mas de acordo com a defesa do casal, estão esperando aí esse habeas corpus ser visto pela justiça e esperam ser liberados. Bom, é isso que acontece, né? Mexer com coisas que não estão certas, né? Então, a gente de Recife está aqui atento a qualquer informação e a gente volta a qualquer momento a um chamado da Jovem Pan. De Recife, Joelho Alves. Obrigado, Joelho. Joelho Alves, ao vivo, aqui no Jornal da Manhã.